Bem-vindos para mais um vídeo pro canal. E hoje eu tenho a ajuda aqui, ó, da minha irmã, a Cindy. Fala um oi aí, Cindy, pra galera. E a cobaia da vez do meu vídeo hoje vai ser ela, vai ser a minha irmã, pela primeira vez. Vamos ver se ela vai topar as próximas brincadeiras. A brincadeira é a seguinte: quente ou frio? O que a gente tirar aqui vai ser um sorteio, quente ou frio. O que a gente tirar aqui a gente vai ter que comer, quente ou frio. Então, minha irmã, eu te desejo muito boa sorte. Ainda mais ela, que tem um estômago meio fraco. Ai, você dá risada. Aí que vai ficar bom. Como é que é, nossa? Dá risada. Não esquece que você janta em casa. Bom, oremos aí. Vocês orem pela minha irmã, porque ela tá morrendo de medo, tá? Já tá aqui, ó, com o baldinho dela pra dar uma... Uma guspirinha e bora lá. Puta, Jesus. Ah! Não, mentira. Ah! Então pra mim sobrou, né? O frio. Ai, dobra de novo aí, gata. Qual que é o quente, qual que é o frio, meu Deus? Esse aqui eu acho que é o quente. Vê aí. É o quente esse aqui. Quente, frio. Bom, pra alguém tem que sobrar um prato ruim, né? O que será que temos aqui? No 3, hein? Quando eu falar três, você levanta, vai. Ai, meu Deus. Um, dois, três, já. Ah, não, não, eu quero esse. Oh, gente, ela odeia salsicha. Então, quente ou fria, pra ela tá sendo um castigo danado, entendeu? Bora, minha irmã, tem que comer. Participou da jogada, tem que comer. Não, não adianta. O que tem pra comer, come. Ela tá reclamando, tá comendo quente, eu que vou comer essa borracha aqui gelada, ó. Gelada, gente. Tá mais gelada que, pelo amor, tava no freezer. Pronto? Vamos lá. Ai, Jesus, só vou dar... Você deu uma mordida, eu vou dar uma mordida também. Morde a salsicha, galera. Ai, gelada é muito ruim, mulher. Ai, até o gosto muda. Ai. Você sabe o que que tem dentro da salsicha? Não, não quero nem saber, porque eu amo salsicha. Não. Eu já perdi. Enfim, ela deu uma mordida, eu também vou dar uma mordida. Então eu não vou comer mais, não gosto de gelado aqui, não. Tá tudo bem? Cara... Gente, ela tá muito antes de brincar. Oxê. É uma coisa gostosa. Não, é que isso aqui é gostoso. Isso aqui é cheio de bactérias. Se você pegar Cindy, come a minha que tu vai ver o que é ruim. Para, pô, ela tá uma boa, gente. Tipo, eu tô passando mal, é sério. A quente tá muito boa. A quente tá boa. Ela que é chata. Enfim, vamos pro próximo passo. Bora. Agora vai ser a minha vez de sortear. E que Deus me guarde. Ai, Jesus amado. Tomara que eu tire o quê? Eu não sei nem o que, que tem aí dentro que colocar. Ah, não, gente. Não, isso é muita sacanagem. Agora sim, agora eu animei. Você não sabe o que tem lá dentro? Eu tirei. Mas qualquer coisa que não seja uma salsicha quente é melhor. Meu pé tá doendo aqui. Qualquer coisa que não seja uma salsicha quente. Calma. Tirei o frio de novo. Isso é golpe baixo, hein? Já não gostei dessa brincadeira. Eu tô perdendo? Ai, vambora, né? Vai no 3. Um, dois, três e... Já! Delícia! Ah, não! Gente, olha o que eu tô pensando. Ó, é o seguinte, o que eu tomar, você tem que tomar? Nem vem com essa. Nem vem com essa, que isso não é justo. Justo? Posta aí nos comentários se não é justo. Ô, gente, é café. Quem é que toma café gelado? Mano, esse café fez até... Fumaça não, fez até... Ó. Como é que chama? Cachorra velha. A velha, né? Eu sou obrigada. Tá gostoso? Três glória, quatro. Eu mordi sua salsicha. Então agora você podia me dar um pouquinho do seu café. Toma esse que eu te dou esse. Poxa vida. Quatro gladinhos eu dei, porque tá uma delícia. Não tem, não tem. Não valeu. Não, não valeu. Não, eu comer a salsicha, gente, valeu. Gente, quem é que toma café gelado? Pelo amor de Deus. Chá gelado, tudo bem. Mas café? Quem foi que colocou esse café aqui? Foi a Tati, né? Ah, deixa a minha ajudante. Quatro do Aline. Não, quatro. Ah, tem um baldinho aqui, ó. Caso você queira vomitar, igual eu. Eu sou forte.
tá? Eu sou forte, dá licença, que eu sou fraca nem você não. Porque ela aqui, tá? A hora que pausou o vídeo aqui, alguém passou mal aqui com a salsicha, tá? Isso porque eu comi as duas, comi a quente e a fria. É, para de falar da salsicha. Então bora lá, vai indo vocês e já. Vou dar golinho só, hein? Quatro. Não, nem entrou. Nem tem. Pode tomar um golinho direito? Olha o tantão que eu tomei aqui, ó. Minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Tá uma vergonha. Quer tomar? Dois, três. Tá, eu vou te dar um golinho do meu quentinho. Três. Nossa, chá de café. Quatro. Chá gelado de café. Ó, eu vou dar mais uma minha. Não chega? Não vou tomar mais nada. Chega, já toma um quentinho. Não, já. Não quero. Também quero. Agora eu quero quentinho. Não quero, também quero. Gente, café quente é vida, né? Bom, não quero nem ver o que vai ser o próximo prato, cara. Cadê a Tati? Não quero ver. Tati, cadê a Tati com o próximo prato? Bora lá. Segue com a gente. Voltamos pra mais uma rodada. E eu tô torcendo de verdade pra que a Tati seja uma alma caridosa de ter colocado aqui, né, Tati? Uma comida boa pra nós. Mas enfim, bora lá. Quem foi dessa vez? Agora sou eu, né? É você. Pode misturar esse negócio. Não vai comer inteiro. Gente. Eu não quero frio, não, mulherzinha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não acredito! A gente obrigada, sabe de baixo. Ah, mas você não sabe o que tem aqui debaixo? Só de não ser frio nesse frio, minha filha. Ai, deixa eu sentar, que doeu meu pé. Qual que é o frio, amada? Esse? Nossa, gente, é sério? Eu tô achando... Deixa eu ver se o outro papel é quente, porque vai que ela me trollou. Não, é quente. Eu não confio em você. Quente. Não acredito em você, não. Você é cheia das trollagens comigo. Vai, põe esse trem aí logo, vai. Ah, tomara que seja um sorvete. Tomara. Porque assim, um açaí, né? Gente, é verdade. Ai, você tá lascada. Bora. Ai, meu Deus. Deus me ajude. Um, dois, três e... Ah, não, velho. Meu Deus do céu. Não, é sério? Olha, derretidinha. Olha o queijinho. Nossa, que sacanagem. Gente, não, é sério. Olha isso. Olha isso aqui, que sacanagem. E eu sou obrigada a comer esse negócio lanche de... Mano, olha esse... Tá congelado. Pera, deixa eu começar, ah, não, Cindy. Olha aqui, gente. O gelo. Ah, no hambúrguer. Não, é sério. O cheddar gelado não deu. Não, é sério. Não era pra estar acontecendo isso comigo, não, velho. Ah, que cachorrada. Ué. Mano, isso é muita falta de sorte, velho. Gente, tá congelado, galera. Quem é que come? Bate pra ver se tá duro. Tá congelado, ó. Tá duro. Ó, tá duro, ó. Vocês escutando? Poxa vida. Eu só vou dar uma mordida, porque não dá não, gata. Nem vem. Mais uma mordida. Ai, meu Deus do céu. Que coisa horrível. O que eu fui inventar essa brincadeira? Não é legal. Não foi legal isso. Quentinho. O queijo tá saindo até fumaça, gente. O meu está saindo fumaça de fiambre, né? Eu tenho que comer? Droga. Nossa, eu tô saboreando, viu? Ai, bora lá, né? Nem é tão ruim, gata. Não, quer comer? Quer trocar comigo, gata? A gente troca sem problema nenhum. Três mordidas eu dei, ó. Não, não vou dar três, não. Eu vou dar uma só, se quiser. Senão eu não vou comer esse trem aqui, não. Pensa no trem duro. Não tá com gelo ainda. Ó. Ó. Ó aqui. Ó. Ó. Ó aqui. Ó. Marinha, meu Deus. Meu Deus. O queijo tá até duro. Não? Dá uma mordidinha. Eu deixo. Tá, agora eu tô saboreando um lanche horrível gelado. Não tem nenhum molho dentro. Caramba. O que é isso aqui? Que lanche é esse, hein? Pocket. Nossa. Próximo, que eu vou pegar mais um quente. Bom. Próximo vídeo, porque esse aqui, pelo amor de Cristo, eu... Gente, olha que mão. Não, gente, é sério. Esse negócio com gelo. Pô, de sacanagem isso aqui, velho. Mas depois eu vou esquentar ele, ó. Bora lá. Seguimos com a próxima rodada. Eu não aguento mais comer coisa congelada. Não, eu comi alguma coisa quente até agora? Nenhum.
Eu tomei café gelado, eu comi linguiça, linguiça não, salsicha gelada, lanche gelado. Mano, só perdi, velho. Não, eu mereço ganhar. Não, André, a sorte tá do meu lado, ó. Quente é comigo. Ai, meu Deus do céu. Não, a gente escolhe quente, frio, fica feliz, não sabe o que tá aqui debaixo. Mentira, ficou frio pra mim. Tomara que mas sim. Mas você escolheu. Não escolhi, velho. Olha lá no vídeo. Não vê, ó, você não vê, não. Aí vai a sorvete. Aí eu tomo na tarraqueta de novo. Ai, gente. Não, eu juro por Deus. Cada vez que for um sorvete, um açaí, é baita sacanagem isso daí. Olha, eu espero que a Tati tenha sido uma pessoa, assim, muito amorosa. Porque eu gosto muito dela, mas é parceira. Seja o que Deus quiser. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Uma vez um quente. Um, dois, três e... Mano! Você viu? Ai, que delícia! Um nuggetzinho. Olha, olha. Quentinho. Oh, pelo menos um, né, velho? Vai, nada. Delicia aí pro seu nugget gelado, congelado. Mas não tá tão congelado, né? Não tá não, bate aí pra nós ver. Meu, tá gostoso, hein? Tá doido. Eu faltava de comer. Nossa! Eu juro que se eu fosse comer, pode comer. Eu vou comer o inteiro, você vai comer o inteiro. Não vou. Você não comeu o pocket inteiro? Mas foi. Mas você também não. Você deixou. Eu resolvo o assunto, ficou faltando duas mordidas. Não, já foi. Uma mordida. Não, duas mordidas. Não, duas pelo menos. Vai. Não. Duas mordidas, vai. É pilantragem. Jogo é jogo. Ela falou duas mordidas, não especificou o tamanho. Não vem não. O Max tem direito aí, não vem não. Não. Pode morder duas, eu não especificou. Pode morder esse negócio aí direito. Dá mordida. Aqui, gente, nem comeu. Olha que sacanagem. Olha o tamanho que tem aqui, ó. Mas esse aqui tá comeu, cru, você sabe, né? Esse aqui tá cru. Não faz mal, não. Porque eu comi quando era criança. Pode comer. Aff. Tá vendo, né? Eu dou aquela mordidona no lanche, né? Tá bom. Fica pra fazer? Pra tirar o governo? Ó. Ela sempre fez isso a vida inteira, né, gente? A vida inteira. Tá me vendo? Ó. Não quero mais. Tudo top. Vou ter dó dela. Eu sou 11 anos mais velha que ela. Então você pensa, né? Quanto que a doida aqui não judiou dela? Quantas vezes eu fiquei presa no banheiro? Ó, não é de off, não. Eu acho que eu vou ficar off. Eu vou comer mais um. Próxima. Próxima rodada. É a última etapa do jogo. E eu não sei porquê, mas... Eu tô torcendo pra ser quente de novo. Porque todo o frio que eu peguei aqui, eu me lasquei bonito. Isso aí, quente pra ela. Eu só perdi. É, você não sabe o que tá aqui dentro? Ninguém viu? Nem eu, nem tu? Olha. Olha o quê? Você viu ou você não viu? Viu nada, porque eu tava junto com ela. Enfim. Bora lá. Olha pra cima. Não, eu que tiro. Ah, não foi você, tá certo. É eu. Ai, meu Deus. Tira, mulher. Vai logo. Não escolhe muito, não. Vai logo. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Não. Mentira. Qual que você tirou? Mano, frio não, velho. Eu tirei o quente, mas sabe, Jesus, o que tem aqui dentro desse quente. Gente, eu não sei se eu fico feliz, se eu fico preocupada, já não sei mais. Bom. Só tirei coisa ruim, né? Qual que é o quente, qual que é o frio, amada? Esse é o frio, esse é o quente. Quente tá no meu lado. Não, lê aí. Quente, quente. Enfim, vai, a gente abre na hora, a gente vê. Um, dois, três e já, vai logo, vai. Ah, não! Não, mano. Mano. Eu venci. Não, isso aqui tá de tramóia comigo, né? Mano, eu só ganhei um até agora. Só um nugget que eu comi. Olha, quase caiu. Ah, não, gente. É sério. Olha isso daqui. Que nojo, mano. E que sorvete ralé que é esse? Que sorvete ralé? Mano, é sério. O cheiro tá uma coisa de louco. Tá bom aí? Olha. Mas não, sério. Eu não vou conseguir comer, tá? Meu estômago já tá... Meu, eu já comi salsicha gelada. Ajuda a lembrar aí. Lanche gelado. Café gelado. Nugget quente. Nugget quente.
E agora sorvete quente? Então. Bom, pelo menos os cachorros dos meus vizinhos aqui, né? Ficaram sabe quietos. Sabe o que é isso? É a maldade que você fez comigo na infância. Você fez muita maldade comigo na infância. Você veio pagar aqui hoje. Não tô vendo. Ai, ai. Pessoal, então, ela pegava em mim. Tá me beliscando, tá? Não, eu não vou. Você também, sou mais velha, você me respeita. Você é mais velha, mas eu sou mais forte. Pessoal, não se esqueça de se inscrever, dar um like, deixa um comentário pra ajudar a crescer o canal. Tá ok? Ajuda aí a Lourinha, gente. Bora lá! Se vocês estiverem gostando, comenta lá bastante, deixa um comentário, compartilha com os amigos. Você tá enrolando. Porque a gente vai fazer cada vez. Eu vou lá, ó. Três. Estou falando com os meus. Quem quer fazer Deusinho pra você? Eu estou falando com os meus inscritos pra eles deixarem o like, deixarem o comentário, compartilhar esse vídeo. E a gente aceita também sugestão de vídeo, tá, galera? Também manda pra gente. Eu não quero. É logo. Bocão. Nossa, que mano! O cheiro não tá agradável, gente. Vai, ó. Pera! Para! Que já tô revoltada, que deu tudo errado aqui hoje. Eu sou a dona do canal e eu só me lasquei. Nossa, que gosto de quick de morango. Eu odeio quick de morango, gente. Aliás, o meu irmão aí, né? Eu não vou nem comentar, mas ele. Nossa! Ele não pode com quick de morango, né? Quem quiser saber por quê, deixa um comentário aí. Conta pra nós por que meu irmão não pode tomar quick de morango. Ai, que cheiro de quick. Pra manchar a blusa. A Ai, só uma. Só uma, mano. A bocão. Só minha blusa aqui. A bocão. Só uma. Chega. Chega. Deu por hoje. Cansei. Depois da história do quick, vocês podem me perguntar que eu... Bom, galera, chegamos ao final do nosso vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente fez com o maior carinho aqui, né? Trollagem em cima de trollagem. Muito amor envolvido nessa história toda. Pessoal, não se esqueça de se inscrever, gente. Se inscreve aí pra ajudar no canal da Loura. Dá muito like, deixa um comentário, sugestão de vídeo pra eu trollar essa daqui. Vou adorar. A sorte tá do meu lado, tá? Dá sugestão de vídeo pra eu trollar minha irmã, por favor, aí, sem ela saber, tá bom? Eu vou adorar e vou estudar a ideia de vocês. Muito obrigada. Obrigada a você pela participação. Eu que agradeço por mais vídeos como esses. Não, porque eu só perdi. Esse sorvetinho geladinho. Aliás, eu tô com azar hoje danado, né? Mas tá bom. E é isso, galera. Obrigada. Até o próximo vídeo.